Salve, gente! Beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E nesse vídeo é o seguinte, algumas notícias gamer aí pra deixar o seu dia mais bem informado. Espero que você goste do conteúdo. Como ontem nós não tivemos vídeo no canal por motivos de faculdade, né? Nossa, ontem à noite tive uma prova fodida demais. Quem me acompanha lá no Instagram, me segue lá, tá? É Zé Vict com 3Ts. Quem me acompanha lá, soube da prova. Nossa senhora, gente do céu, foi tenso, hein? Mas deu tudo certo, espero. E vamos para as notícias, então. Vou atualizar vocês bastante hoje por causa disso, né? Então, ó, novo jogo AAA da Naughty Dog para PlayStation 5 pode já estar em desenvolvimento. Eita, cara, depois das listagens de um multiplayer na empresa recentemente, a Bloomberg antecipa a existência do título. Mano, algumas semanas atrás o Naughty Dog abriu cerca de 15 vagas de emprego, onde uma grande metade era relacionada a um projeto do PS5, de um jogo online de estrutura live service, ou seja, aqueles jogos que não morrem, né? Um jogo que vai durar muito tempo, que vai ficar recebendo conteúdos, atualizações e tudo mais, né? Cujo qual noticiamos e que muitos apontam ser The Last of Us Parte 2 facção. Agora a Bloomberg fala sobre o assunto. Interessante essa parada, hein? Ó, segundo o relatório do Jason Schreier, não se trata apenas de boatos, mas sim de algo muito mais concreto. Além de trabalhar no remake do The Last of Us, certo? Isso daqui é uma parada interessante. Remake do The Last of Us 1 pro PS5, em um novo Uncharted pro Play 5 também, a Naughty Dog também está desenvolvendo um jogo multiplayer com a ajuda de uma pequena equipe da Bend Studios, autores de Days Gone, Uncharted, Golden Abyss e também da série Siphon Filter. Gente, isso daqui é uma parada muito louca, muito promissora, tendo em vista, porra, remake do The Last of Us, um novo jogo do Uncharted pro PS5, o que eu fico bem feliz que, se for verdade, né, a Naughty Dog que tá produzindo. E é isso, cara, não tá claro ainda, né, se o projeto misterioso é o online do The Last of Us facção ou se é algum outro jogo, alguma coisa, mas, mano, muita coisa grande vem da Naughty Dog em breve. E a Naughty Dog, pra mim, é uma das melhores desenvolvedoras de todas. E o que vier dela, eu tenho certeza que vai ser bem promissor. Aí até em outra matéria aqui, ó, fala sobre esse tal remake do The Last of Us de 2013, né, o The Last of Us 1, pro PlayStation 5. O título teria sido iniciado pela Visual Arts Service Group, mas acabou movido para a Naughty Dog. Então, mano, o negócio ia ser brabíssimo. Espero muito que isso daqui seja verdade. Nossa, cara, um remake feito aí no Play 5. Gente, muito louco. Isso daqui agora é uma parada muito legal, tá? Eu já venho aqui parabenizar a Sony por isso. Ela anuncia, né, a Sony e o Jim Ryan, anuncia a inclusão da empresa no Disability Ins, acho que é assim que se pronuncia, que é basicamente o Deficiência In. É uma parada super legal da Sony tá fazendo isso. Ela vai promover a inclusão dos jogadores com deficiências nos videogames, assim como, por exemplo, a Microsoft fez com aquele Adaptive Controller, né, que é pra pessoa que tem algum tipo de deficiência conseguir jogar também. Mano, isso daqui é uma coisa muito humana, né? Todo mundo tem direito a ter acesso ao videogame também, conseguir jogar. Eu imagino, cara, como deve ser a vida de uma pessoa que gostaria tanto de fazer alguma coisa e não pode, né? Nós, graças a Deus, tipo, a grande maioria de nós, conseguimos fazer tudo o que queremos, né? A gente, se a gente quiser jogar um videogame, a gente pode pegar ali um videogame bacana, tal, tá jogando. A gente pode sair na rua jogar um futebol, alguma coisa. A gente tem essas possibilidades, né? Só que tem pessoas que gostam e não podem fazer isso. Então, essa inclusão da empresa no Deficiência In, tá certo? Uma campanha aí. É muito legal, cara. Fico bem feliz mesmo. E vamos ver quais serão as coisas que eles vão trazer aí pra todos os públicos também agora. Mas fica a informação pra vocês e até um parabenizado pela Sony. Resident Evil Village pode estar a caminho do Xbox Game Pass. Mano,
É isso aí, cara. Mais um rumor para alegrar o seu dia e vem de uma pessoa já bem conhecida na indústria aí, porque ele acaba vazando um monte de coisa, que é o Cefal Ed, acho que é assim que se pronuncia o nome do rapaz. Ele acabou vazando até a informação dos jogos da PSN Plus aí, do Final Fantasy VII Remake na Plus. Ele acerta um monte de coisa que fala e dessa vez ele lançou a braba, mano. Falou assim, dilema, será que eu compro Resident Evil 8 ou ele vai ser lançado direto no Game Pass, hein? Tipo, como uma indiretinha, sabe? Mano... Eita! Eu não duvido de nada. Eu, sinceramente, cara, não duvido de nada da Microsoft se ela vai ou não conseguir fazer isso, mas se acontecer, gente do céu, hein? É bom a gente ficar atento, ficar ligado, eu passo as informações pra vocês, não precisa nem se preocupar. E é isso. Meu Deus. Então, gente, eu acho que por enquanto é isso que eu tenho a falar pra vocês nesse vídeo mesmo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Daqui a pouco tem mais, é bom vocês ficarem atentos. Como ontem nós não tivemos vídeo, hoje vai ter bastante aí pra compensar. Vou atualizar tudo das informações gamer pra vocês. Então é isso. Valeu, gente.